Sometimes I'm selfish, get jealous, I feel a little helpless. My whole world has shifted again. You made a promise, I kept it. Now I'm second guessing, my whole world has shifted again. Now I drop back to an empty room, and it's setting in. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Iniciando mais um vídeo, gente, aqui no canal. E por aqui é pela manhã, né? E eu já tô quase de saída, né? Porque a gente tem que ir em Natal, mas vai bater uma ultra das vias, como é que se diz? Urinária, né? Que é pra saber se tá com pedra no rim ainda. Tá bom? E depois que eu saio de lá, né, lá da clínica, porque lá é bem rapidinho que bate, né, recebe o resultado já na hora lá, o laudo, aí, quando eu saio de lá, né, eu vou comprar umas coisas lá pro mercadinho, lá no atacado, atacado, nunca fui lá, né, vou passar lá. E também, meninas, eu vou pela primeira vez, né, na Sam's Club, aqui em Natal, que eu nunca fui, né, e vou levar vocês comigo, tá bom? Então, vamos aí me acompanhar. No que for acontecendo aqui, eu vou estar compartilhando com vocês. Sometimes I'm selfish, get jealous, I feel a little helpless. My whole world has shifted again. You made a promise, I kept it. Now I'm second guessing, my whole world has shifted again. Now I drop back to an empty room, and it's setting in. Now that your things are gone, what have I done? Was everything worth this? I guess I deserve. Aqui, pessoal, acabamos de chegar aqui no atacado, né, aqui de Natal, atacarejo, gente, pela primeira vez também que eu tô aqui. E é isso, né, gente, peguei aqui o carrinho pra ver se tem alguma promoção, um achadinho, né, tava por R$11,90, meninas, na oferta, né, esse sabão líquido de 3 litros. Fala a verdade, eu não gostei do cheiro, né, dele, mas... O preço tava até bom, gente. E aqui, ó, por R$2,89 tava o creme de leite na promoção, gente. E por R$1,25 tava o molho de tomate. Então, tava dando uma olhadinha se compensava eu levar, né? Pra vender lá no meu mercadinho, que nem vocês sabem, quando eu ando procurando promoção. E aqui, gente, tava Gustavinho já olhando as coisinhas, né? Vocês sabem que ele gosta de olhar as coisas pra ele. Tava olhando aqui os materiais escolar. E aqui, gente, tem muito achadinho, muita coisa para dona de casa, sabe? De utensílio doméstico, tava com muita promoção de vários itens aqui. Eu vou estar mostrando um pouquinho para vocês, ó. Tá? Por R$22,80, gente, é essa peneira, que eu acho que é inox, né? Ela também tem a tábua de corte, né? Tinha várias estampas de tábua de corte por R$26,80 e por R$24,80, gente, era esse ralador aqui, aparece muito quando a Tapoé, né, que eu tenho aqui em casa, ele, né, muito utensílio doméstico por aqui, ó, essa colher de sorvete também, ó, por R$24,80, eu vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês, gente, porque os preços aqui dos produtos é bem grande, né, espero que vocês olhem, me desculpe se eu não mostrar os produtos, assim, os preços de todos, tá? Mas eu vou fazer, tentar dar o meu melhor e mostrar aqui um pouquinho pra vocês. Aqui, pessoal, o marido veio olhar
né, veio me mostrar o creme de leite, gente, que tava na promoção por 99 centavos. E ele pegou umas caixinhas, né, para levar lá pro mercadinho. Assim, gente, a próxima validade, tá? Mas a gente também bota um precinho bem bom, né, para sair rápido também. E é isso, né, gente? Ó, vou mostrar aqui um pouquinho para vocês dos utensílios, tá? Que tem bastante variedade aqui, né, nessa loja, no atacarejo aqui de Natal, atacado. Vindo para cá, menina, tem muita frigideira, opção de panela por R$ 58,90 essa aqui. Tá, tem um tamanho ótimo, né? Pra usar pouca coisa. Por R$ 39,80, a gente tava essa caça-lora. Tá? É de Teflon. E é isso, né, gente? Vou deixar passando aqui um pouquinho para vocês verem os produtos. Ó, essa parece muito com a da Tramontina, né? O design dela. Tá R$ 45,80. Tá? Tinha várias frigideiras. Opção mesmo. Muita panela vermelha, gente. Quem é uma vermelha aí? Deixa nos comentários. E 120, R$ 129,90, gente, ó. Essa cuscuzeira bem grandona mesmo. Ela, tamanho bem grande. E por R$ 64,80, gente, tem dois valores. Porque tem preço atacado e varejo. Então, tem que, se levar mais peça, vai sair um pouquinho mais barato. Mas eu sempre falo, o preço é de varejo, tá? Que é R$ 51,80. Sempre é, tem dois valores que vocês estão vendo aí, porque é preço de atacado e varejo. Ah, tem essa cuscuzeirinha, tá? Que é pra fazer só aquela porção mesmo, pra tá comendo. Até micro-ondas, menina, e eletrodoméstico tem aqui nessa loja. Tá na promoção. É de 21 litros o micro-ondas, ó, pô. 598, cafeteira Mundial por 136, batedeira, né, também por 136 e 138, gente, tava é a batedeira, né? E tem a ferro de passar e vários itens aqui, tá, gente? Vou deixar passando aqui um pouquinho para vocês verem. Sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I. Just you and I. Aí aqui, pessoal, também tem bastante opção de garrafa, né? Que vocês estão vendo aqui. E todos com os preços, né, gente? E vindo pra cá, meninas, ó, por R$ 26,80. Da Sanremo, né? Que essa marca é muito, muito boa, né? Quem tem sabe a qualidade. Tava esse pote, né? A qualidade bem boa, que ele também são esméticos. E esse outro aqui, ó, quadradozinho para botar pouquinha coisa na geladeira, por 7,88. Tinha na cor verde mite e na cor de goiaba, né? O rosinha bem clarinho. E por 20,80, meninas, ó, tem com divisórias também, ó. Tá? Parece ser vidro, mas não é, tá, gente? É plástico da Sanremo, que é uma marca muito boa, né? De qualidade. Ó, e por 26,80, meninas, o kit com esses três potes também, ó. Tá? Tampinha rosa, amarelo e verde. Tá? Todos na promoção com etiqueta amarela por 23,80. Ó, kit com três potes. Gente, era só garimpar mesmo e dar uma olhada que tinha muita coisa para trazer para casa, né, gente? Mas a gente que é dona de casa tem que se controlar, porque senão estoura o cartão mesmo e só Deus nos acuda, viu? Ó, tinha esse outro aqui, é com divisória, com levar lanchinho para escola, perfeito. Tinha na cor azul e vermelho, né? Muita opção de pote pequeno, pote grande.
9h58, meninas. Tava. Eu acho que é açucareiro. É açucareiro, né? Com a tampinha branca. Tá? E por 13,80, gente, esse socadorzinho de alho, ó, de tempero. Tá? Já vi várias meninas com esse acessóriozinho, né? Na cozinha, né? Pra você tá fazendo aquele temperinho com alho. E por 12,80, gente, tava essa xícara. Muita opção de xícara aqui e taças. Vou mostrar um pouquinho para vocês. Bastante opção. E 9,48. Todos estão com preço aqui nessa loja. É muito bom, né, gente? Quando a gente vem fazer um tour pela loja que tem os preços dos produtos. Então, vou mostrar aqui um pouquinho para vocês, né, dos copos. Bastante copo. Por 11,80, a gente é esse bem pesadão. Para fazer aquela vitamina, né? Aquela batida no liquidificador de banana ou abacate, tem para colocar nesse copão. E esses copinhos, né, gente? Pequenininho, ó, por R$ 4,98. Bem fofinho, bem pequenininho. Tinha bastante bomboniere também aqui, algumas opções de bomboniere. E vou deixar aqui passando um pouquinho para vocês verem. Olha aí, pessoal, por R$ 3,98 tava essas taças, gente. Um achadinho, viu, em promoção. Porque eu já andei muito em loja, mas nesse preço eu nunca vi, né? De R$ 3,98 as taças, gente. Tava muito, muito bom a promoção, né? Delas. Tava valendo super a pena, gente. E por R$ 37,99 era o jogo de copos. Tinha vários modelinhos, né? Também por R$ 37,99, R$ 35,80, tá? E R$ 38,90, dependendo do modelinho do vidro. Mas esse de R$ 37,99 estava muito lindo. E por R$ 12,80, a gente tinha vários estampa de prato, tá? Por R$ 9,90 era esse, ó, tá? Da marca Biona. Também é muito boa. Várias estampas, né? E o preço, né, na promoção também dos pratos fundo e raso. Tá aqui, vou deixar passando um pouquinho para vocês verem. E as estampas também muito bonita que estava hoje aqui, né, na loja. Cara, tá por olho zóio. Gostosão, mulher aí. Bota mais, olha. Furinho com casca assim, ó. Com a casca que vai durar mais. Aqui, meninas, tava pegando o alho, né? Pra levar lá pro mercadinho, gente. E eu tenho que narrar o vídeo, que nem vocês viram um pouquinho. É bastante barulho. E música, né? Como sempre. Então, dá direitos autorais aqui no vídeo. Então, tem que ter maior cuidado. Mas tava na promoção o alho, né? Um precinho muito bom. Tava por R$ 4,89, gente, o leite. Eu não peguei aqui na loja porque a data tava bem próxima de vencer, tá? Não trouxe, mas tô mostrando pra vocês. E, gente, também aqui tem tapete, né? Pra cozinha, pro quarto. Olha esse da vaquinha, que gracinha, gente. Muito fofinho, né? Pra tá decorando, né? Na cozinha. Eu achei ele muito bonito. Tava olhando se tem, gente, a grande, né? A passadeira maior, que nem essa. Mas não tinha da vaquinha. Tinha nessa estampa aqui. Ó, também é bem bonita, né? Com a xícara. E tem o pequeno e o grande, né? Colocar na perto do fogão ou na geladeira. E o da pia, né? Que é o grandão.
Tem essas duas opções. E aqui, gente, bastante sandália. Eu tava só dando uma olhada para ver se pegava alguma para Gustavo, né? Que a dele tava bem feinha. Bom, não deu nem para ver os precinhos direito, gente. Mas as Havaianas aqui, o precinho é bem salgado mesmo. É R$ 44,80. E aí pra frente, sabe, meninas? Eu vim olhar aqui também, ó. Tem outras opções, mas de adulto. E aqui, pessoal, eu já tô subindo as escadas porque tô indo agora, né, pra Sam's Club. Acabei de chegar aqui na Sam's Club e vou fazer um tour pela Sam's Club pra você, tá? É minha primeira vez aqui na loja. E já começo, menina, aqui no, na entrada da loja, né, no comecinho, com essas mantas. É, tipo edredom, sabe, fofinho pra tá colocando no sofá. Muito bonito, né, a qualidade. Nem se fala. E aqui, gente, olhando o jogo de panela, né, de cerâmica, o sonho de qualquer pessoa, né, assim, de dona de casa, que gosta de comprar as coisinhas para casa e tudo. Quem não quer umas panela dessa, né? Muito bonita. Ó, gente, é bem pesada mesmo essas panelas aqui. Eu com o celular não consigo levantar elas direito, sabe, para mostrar para vocês. E o joguinho, ó, tava por R$ 459,88. Tá, gente? Com quatro peças. Tem essa outra aqui também, uma com um pouco alaranjado. Mas ela vinha com os utensílios, né? Que já é pra tá usando pra não arranhar as panelas, né, gente? Ó. Muito bonitona também, umas panelas. Essa é bem mais maneira do que a outra. Conseguia levantar ela pra cima, né? Da Brinox. Bem bonitona também, ó. Tá? Linda, linda, linda. É uma cor, gente, é alaranjado, tá? Era o mesmo valor da outra. E essa aqui, gente, ó que lindona. Bem pesadona também, gente, as panelas. R$ 349,98. Tá? A unidade, tá, gente? Essas panelas, R$ 249,98. A caça-lora, que é essa. Ó. Tá? E tem a preta, gente. Ó, que bonitona. Não consigo levantar, meninas, de forma alguma, tá? São bem pesadas. Por R$ 249,98. Muito linda mesmo as panelas. É um investimento, tá? Olha a frigideira com a tampinha, né? Imitando bambu. Mas é tipo um emborrachado. Por R$ 199,98. Bem bonitona. Tinha bastante, tá, gente? No estoque, ó. Bastante mesmo, gente do céu. Olha aí, a louca do bambu sou eu. Olha que pitisqueira mais show de bola, gente. Muito linda mesmo. E o acabamento nem se fala. Para você colocar no centro da mesa ou para servir, ó. Bem grosso mesmo, bem pesada. Muito bonitona por R$ 159,98. E giratória, tá? Ó, que linda. Tá colocando petisco, né? E tem essas outras aqui, gente, de vidro, por R$ 99,98. Eu acho que é um achadinho em promoção, sim, essas, ó, para colocar no centro da mesa. Eu achei muito bonita a preta, tá? E essa transparente. Aqui tinha por R$ 89,99, meninas. É, copo de chope, né? De cerveja, para quem gosta, tá por R$ 89,98, tá? O joguinho, gente. Por R$ 34,98 era esse copo, a unidade. Tinha vários também. Tudo muito lindo aqui na Sam's Club, tá, gente? A dona de casa pira mesmo. É... Tem que ter maior cuidado com o cartão de crédito, tá, gente? Ó, olha que taça linda. Muito bonitona mesmo. Tá? Pra quem gosta de tomar, né? Uma bebidinha. Era R$ 44,98 a unidade e ela vem na caixinha. Bem linda, ou para presentear alguém, né, que gosta também. Gente do céu, ó, por R$ 99,98. Fala sério, olha essa jarra como é bonita, tá? Ah, meu Deus do céu. É linda demais com essa tampa de inox em cima. É um escândalo, viu, de lindeza. Muito bonita. Vindo pra cá, gente, tem esse kit também, ó, pra servir por R$ 99,98. Nessa cozinha creme e na cozinha azul. Tá? Tem essas duas opções. Bem bonita também. É
também tinha vários outros itens, malandro de faca por R$ 59,98. Tá, gente, ó. Muito linda mesmo as coisas aqui. É de se apaixonar, sabe? Ó, essa tábua de churrasco. Olha essa tábua, menina, de churrasco. Grande demais, ó. R$ 199,98. Bem pesada, pessoal. E aqui, ó, que eu achei bem interessante, por R$ 49,98, essa tábua de churrasco, que ela já vem com a bandejinha, né, pra tá cortando a carne, o churrasco, e já coloca aqui, ó, tá? Bem interessante mesmo, e eu gostei bastante. E aqui, gente, tinha alguns aparelhos de jantar por R$ 119,98, ó, nessa cor cremezinha. É bem discreto, também gostei bastante. Por R$ 159,98, tá, gente? Bom, tinha várias opções aqui, só dá uma olhada. Agora, o que eu achei bom mesmo foi esses dois cestos, gente. Eram os dois cestos, o maior e o menor, tá? E o preço dele por R$ 79,98. Eu já andei em bastante loja. Qualquer cestozinho dessa palha, gente, é muito caro. Fala aí se não é um achado esses dois cestos por R$ 79,98. Eram os dois, tá, gente? E por R$ 99,98 também, ó, esses dois aqui, ó. Era o pazinho com dois, né? Dos cestos, grande e o menor. Gostei bastante. Gente, aqui na Sam's Club, não tem como a dona de casa vir aqui e não gostar das coisas, não. Você não. Nossa, mãe do céu. É tudo muito lindo, o acabamento perfeito, esse aqui, ó. Porta maquiagem de acrílico com a basezinha de inox, ó, muito bonito também. E por R$ 79,98, gente, tava essa fruteira, né? Eu acho que é fruteira, né? Eu também dá para servir na mesa com pão, mas é fruteira, tá? Multiuso. Você bota o que você achar melhor, né, na sua casa, para tá servindo na mesa. E essa fruteira, gente, fala sério. Ela é muito linda mesmo, muito, muito mesmo. Eu já tinha visto em alguns vídeos, tá? Mas não tinha visto pessoalmente, acabei de ver. Era R$ 159,98 e ela desencaixa, tá, gente? Esse cestinho. E vindo pra cá, gente, olha que kit mais fofo, com a tampa de bambu, já vem com a colher, né? As três peças por R$ 89,98, né? Eu acho um achadinho. Esses potinhos tem um precinho salgado, mas os três aqui na Sam's Club, o preço tá ótimo. Das três peças, tá, gente? Pra tá colocando biscoitinho, ou no cantinho do café mesmo, né? Leite, açúcar e café, vai ficar bem bom. Ó, e por R$ 119,99, tava. Esse era R$ 89,98, né? Que é as três peças que eu acabei de falar pra vocês. Tá? E vindo pra cá, gente, olha esse aqui, por R$ 129,89, o porta-tempero giratório de bambu. A qualidade muito boa, gente, tá? É, vem já com os potinhos, com os três potinhos. Ó, que lindo, porta-tempero. Diz aí, se não é de se apaixonar por uma peça dessa, pra colocar na bancada. Serve como decoração também, né? Muito lindo mesmo. E aqui, gente, por R$ 129,98, o kit com os três potes e esmético, ó. Eles vedam bastante, né? E aqui, gente, olha aí, por R$ 149,98, o porta-pão de bambu. É o grande esse. O acabamento perfeito, gente. Bem feitinho. Lindo. Lindo, lindo, lindo. Tem bastante lá no estoque também, ó. Tá, gente? Você que tá procurando um porta-pão de bambu lá na Sam's Club, ó. Tem esse e o preço tá ótimo, gente, por esse valor, tá? Tá um achadinho também, muito bom mesmo. E aqui, gente, tem esses organizador de gaveta, tá? Que pra gente organizar os talheres, ou na gaveta também, gente, de escritório, ó, né? De colocar coisa miúda, de ferramentazinha de marido, também dá certo. E vindo pra cá, gente, tem esse porta-utensílios por R$ 99,98. Ó, de palha também, pra tá servindo na mesa. Gente, eu gosto desses estilos, tá? Eu acho muito bonito. É, nessa pegada assim de palha, de bambu. E aqui, gente, nem se fala, né?
planta. Quem não gosta de planta? O R$ 22,99, gente, tinha essa plantinha que eu mostrei pra vocês. Eu vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês, gente, mas eu não sei bem o nome delas, tá? Eu gosto de planta e tudo, mas quando eu vou comprar, sabe o que eu faço? É, qual é a planta de sol? Qual é a planta de sombra? A moça vai e fala, eu sempre pego a de sombra, que fica mais na parte de casa, né? Dentro de casa. Eu não entendo bem assim o que é planta de sombra e de sol, não, tá? Por R$ 7,98, tava essa. Vou deixar passando um pouquinho aqui pra vocês, tá? Pra vocês verem. Orquídea, gente, ó que linda, estava na promoção, tá? As orquídeas por R$ 29,99. Aí, pessoal, né? Já acabei de chegar, gente, lá do Natal, né? O marido bateu a ultra das vias urinárias, né? Que é dos rins. E, gente, ainda tem sim pedra no rim, né? Então agora é pegar a ficha de referência do médico, né? Dos rins, que ele faz tratamento, com a ultra que ele bateu hoje, né? Pra gente estar levando lá pra secretaria, né? Que trouxe, que ele faz tratamento, que eu já até comentei aqui com vocês como é que é. Sempre eu falo, né? Comento, né, gente, quando eu vou para Natal, que vai dar para a fazer esse procedimento que toma nesse dia. E é isso, né, menina? Então eu passei, gente, lá, comprei umas coisas lá para o atacadão, no atacarejo e tudo. Passei até no atacadão, mas não deu para gravar lá. Tá bem avexada, gente, que ia até dar assim, até dar depressão em mim, que ia ser tão ruim, sabe? Aí, aquele cheiro no louco, quando a pressão tá baixa. Aí eu nem gravei para você lá. Mas comprei algumas coisas lá no atacadão, né, atacarejo, ficou lá no mercadinho, passei lá na Sam's Club também. E gravei lá, né, mostrei um pouquinho pra vocês, pela primeira vez que eu fui lá, né, na Sam's Club, eu não tenho o cartão que a pessoa compra, né, as coisas. Eu ia até comprar, gente, umas coisinhas lá, pegar um cartão, umas plantas, mas como eu não tinha meu cadastro, não tinha o cartão de cliente, né? Eu acho que é pra se associar. Então, gente, não adianta você ir com dinheiro, nem nada que você não traz, não compra. Então, eu deixei pra fazer esse cadastro depois, que eu já tava bem avexada e tudo. Mas, gente, eu ainda comprei lá no atacarejo. Foi sandália pro marido, o que mais? Um tapete pra cozinha. E as minhas comprinhas por lá foi essa. Eu vou virar a cama pra mostrar pra vocês. E, gente, as comprinhas, né, a comprinha que eu fiz aqui pro lá, gente, né, pra tá decorando aqui em casa, a cozinha e tudo, foi esses dois tapetes, ó, que eu achei tão linda a estampa dele aqui da vaquinha, né, ele tem um emborrachado, pra não tá derrapando, né, no chão. Eu já tenho um, que é lá do Cilá, que é desse mesmo jeito aqui, assim, o material, né, e não escorrega no chão. Aí, eu peguei ele, ó. Da vaquinha, eu achei tão lindo. Eu criei o grande, né? A passadeira grande com o desse pequeno, só que não tinha. Eu até olhei lá e tudo e não tinha. Aí eu peguei dois do pequeno, porque eu coloco um perto do fogão. Como minha pia tem aquele espaço pequeno, então dá certinho assim, desse tamanho, né? E o outro pra mim tá colocando na pia. Ó, achei linda a estampa, né? E vou tá usando na cozinha, né, meninas? Quando eu faxinar lá, vou tá compartilhando com vocês como é que vai ficar. Então, essas foram as comprinhas que eu fiz. As outras coisas estão lá no mercadinho, mas nem mostrei pra vocês. Já tem um pouco tarde aqui. Ainda vou até almoçar, né? A gente saiu um pouquinho cedo.
Na Summer's Club, né, que não comentei com vocês, não trouxe nada. Eu ia pegar umas plantinhas lá, mas não deu para mim trazer, porque como eu tinha que fazer ainda meu cadastro, não queria me empaiar ainda, que um dia eu ia passar no atacadão também. E é isso, né, pessoal? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal quem não é inscrito, tá bom? Para me acompanhar. Espero muito de coração que tenham gostado do vídeo, tá? E até o próximo vídeo, se Deus quiser.